belezura aí com vocês? Eu espero que sim, né? Espero que esteja daquele jeitinho, né? Que só o Jeová Deus planejou para cada um de nós. Beleza? Se não for inscrito no nosso canal, lhe peço que se inscreva, compartilhe, curta o nosso vídeo e divulgue nas redes sociais. E a Mel tá ali arengando cabeça. Eita! Bom, vamos mostrar aqui o que foi que chegou aqui pra gente. Que a gente comprou, é óbvio, né? Queria que fosse doado pelo Mercado Livre, mas felizmente a gente não tem patrocinador, né? Mas vamos lá. A gente comprou aqui, ó. Vamos ver o que é que tem aqui dentro. Não vou dizer não, né? Vamos abrir para vocês verem o que é que tem aqui dentro. Pra gente fazer o nosso carrinho, não é isso? Chegou ontem. Eu só estou abrindo hoje aqui com vocês. Beleza? Ó. Aqui diz. Cadê? Vamos ver aqui. Aqui diz o seguinte. Kit de capa de pedal da Ford, né? Aí pega no Escort, no Fiesta, um bocado de carrinho, tá dizendo aqui, ó. Tomara que se vá no nosso, né? Devagar, Mel. Ó. Top, né? Depois vamos olhar se vai servir no nosso carrinho. Beleza? Vou botar aqui no chão. E aqui é outra caixa também. Não, Mel. Não, mamãe. Outra caixinha que chegou ontem também. E a quando for chegando na mercadoria, a gente vai instalando no carro, não é isso? Eita! Eita, é o cinto de segurança, galera, que chegou. Aqui tem, olá, tudo bem? Agradecendo pela preferência. Por favor, caso tenha alguns problemas, antes de devolver ou abrir uma reclamação, envie uma mensagem via WhatsApp, tá e tal. Beleza. Isso aqui mostra que tem compromisso com os seus clientes, né? Olha que veio de brinde. Pra botar no carro, né? Na parte da frente. Olha, amor, aquele negocinho vida que você estava perguntando para quem era, aqui bota na frente do para-choque do carro ali para ficar de enfeite, para quando precisar puxar, né? Esse aqui já é pisando. Aqui, tá vendo? Bonito, né? É. Agora vamos lá. Para-choque e aí puxa. Eu mesmo não gosto de muito chegar dessas coisas não, porque eu já sou velho, né? Eu gosto de carro de estilo tiozão. Assim, vamos lá. Aqui veio o cinto do abdômen, né, que é o do meio ali do banco. Esse com certeza só tem vencimento, que não é nem retrato, é esse. E veio com a multa, né? Veio com os encaixes. Top. O nosso tá bom, esse eu vou deixar guardado, né? Deixa lá, aqui lá, bota tudo novo. Tira tudo. E como ela tá poderosa, galera, eu penso. Tira tudo. Botar novo. Esse kitzinho custou R$405 com frete. Tem esse outro aqui, que é de prender os dois cintos, né? Que vai atrás do banco. Isso daqui, ó. Tá vendo? Olha. Olha. Vai carregar o pedal. Mas que eu errei nona, menina. Veio os parafusos, galerinha, ó. Todos novos, ó. Veio também. Olha, vida aqui, ó. Veio o novo também, ó. O do passageiro ou motorista, que serve para qualquer um dos lados. Cadê? Olha o outro aqui também, tá vendo? Chegou o que pra mim? Chegou um beijo. Aqui. É isso. Olha, feito também com as capinhas protetoras, olha. De acabamento. Vai ficar chique todo. Menino, agora aqui era pra vir. Ah não, mas aqui tá dizendo alguma coisa. Deixa eu ver de que lado é esse. Cinto de regulagem de 3 pontos. Fabricado em 2010, 2023 fabricado. Mas não diz, galerinha, que se é... Eu acho que ele não tem lado, né? Pode ser do motorista ou do passageiro, né? Isso aqui. Eu acho que tanto faz, né? Esse, não é isso? E veio com um acabamentozinho que pega aqui, ó, que prende aqui, tá vendo? Depois de botar o parafuso, né, a gente prende ele aqui, ó. Esse acabamento dele é assim. Aí. Filé, né?
vamos guardar o saquinho aqui. Veio o outro também, igual esse primeiro, veio com a capinha também, ó. Vamos colocar ele dentro da bolsinha dele. É igual esse daqui, ó. Ele tem até uma malhazinha. Agora vamos ver esses traseiros que também são retratos. Se ele é igual o do motorista. Igual, ó. Todos eles. Não tem diferença. Pode usar na frente como atrás. Né? Então, nós vamos fazer o seguinte, né? Vamos fazer a instalação. Esses dois soltos, eu não gostei. Esses dois soltos. Vou dizer o porquê. Porque o do meu carro, os dois são juntos. Assim, ó. Esse aqui veio separado para você colocar no banco, né? Então eu uso do carro mesmo e guardo esse. Quando vier precisar, eu mando tirar essa costura aqui e mando costurar o outro de volta, né? Quando de lá vem arruinar. Tão bons. É isso. E aqui a gente vai fazer a instalação do cinto de segurança que o nosso carro está precisando. Mais na parte dianteira. Beleza? Então é isso aí. Vai seguir o vídeo aí para vocês. Eu vou fazer a instalação dela ali e vou ficar mostrando aí para vocês a instalação dos cintos. Beleza? Bom, galerinha, aqui não tem como filmar para vocês verem o pedaleto como é que a gente tá fazendo, porque o espaço, esse já tá até rachado. O espaço é pouco, tá vendo aqui, ó? O espaço não é muito acessível, né? Aí aqui, ó. Eita. Aí a gente só é cortar mesmo, né? Não tem pra onde, ó. Corta ele, tá vendo? E ele é colado, né? Ó. Ele é colado. Ainda é colado. Aí, ó. Aí tem a sistema de trava dele como é. Será que esse é igual? Esse é maior, o sistema de trava desse. Olha, já não vai dar certo aqui, tá vendo? O tamanho é o mesmo. Só o sistema de trava que é diferente. Aí eu vou fazer o seguinte, eu vou cortar isso aqui, vou deixar só um pouquinho ali, né, ó. Aqui, ó. Pelo tamanho desse, né, a gente corta assim, né, ó. Tenta pra vocês verem aqui. Aí, ó. Cortei ele aqui. Assim, ó. Pra ele entrar lá forçando, né. Isso. Pegar o estilete que é melhor, o estilete pra cortar. Aqui vocês já tem noção como é que se coloca, né? É forçando e puxando, beleza? Vou colocar os três, depois eu volto. Aqui, galerinha, como ficou. Ficou zero, né? Pra vista que era esse daqui, ó. Ó. Olha lá. Falta só passar a cola de contato agora, viu? Aqui pra ficar top. Mas tá aí, né? Tudo filezinho, tudo novinho. Agora nós vamos colocar os cintos de segurança, beleza? Vou
jogar essas coisas aqui, ó. Aqui o sonzinho que foi colocado de volta no lugar, né? No Pioneer. A gente tá tentando comprar um MP5 para botar aqui. Beleza? A tomadinha tá funcionando, aí como você viu da último vídeo. Não é isso? Positivo. Ficou bom o som. Certo? Liga aqui ele, ó. Tá. Aí eu vou desligar para andar direitos autorais. Beleza? É isso aí. E a melzinha, onde tá ali a mel? Olha. Eita, não pode ver a gente abrir o carro. Aqui é o cinto. Eu já tava olhando aqui, ó. Aqui tem um local de passar um parafuso, né? No caso, qualquer um desses cintos aqui vai dar, né? Eu acho que já pega ali, né? Ele, tá vendo aqui, ó? Vai descer por trás, né? Assim, ó. Ele deve pegar aqui, né? Vou pegar aqui assim por trás. Aí passa o parafuso, né? Ele passa aqui nessa brecha, né? E vai lá pra frente. Aí pega uma parte aqui e a outra lá embaixo, né? No caso essa. Essa parte pega lá embaixo no banco. E a outra que ela tá aqui, que é essa, ó. Essa aqui, ó. Ela pega ali. Não é isso? Vou fazer aqui essa instalaçãozinha para ver se vai dar certo. É só para isso, galerinha. Já desmontei aqui o carro para poder tirar os cintos. Aí o que eu falei é esse aqui, ó. Que eu não vou trocar isso, eu vou deixar. Esse, eu vou trocar esses dois, né? Do canto, só isso mesmo, entendeu? Mas esse dali eu vou trocar não, porque esse aqui eu achei feio. Cadê? Ó, esse aqui é esse do meio aqui, tá vendo? Ó, eu liguei ele aqui pra cá, né? Aí esse não vou nem mexer, vou deixar quieto aquele ali também, que estão todos bons. E é original do carro, né? Vou só trocar esse daqui, esses dois e esses dois. O resto eu deixo, né? Vou testar aqui para ver se funciona o engate desse e naquele dali. Vou ver se essa... Cadê ela? Se essa bichinha aqui... Não, esse não. Cadê aqui ele? Sim, esse aqui, se ele encaixa nesse de ali. Se encaixar, eu vou deixar ele. Entendeu? Aí vamos testar aqui para ver se esse bichinho aqui, ó, ele encaixa nesse, né? Ó, encaixa de boa, tá vendo? Então deixo esse quieto, né? Esse aqui também, ó. E vou trocar só esses dois, ó, né? Vou trocar só esses do canto, esse e esse, né? Vou botar ele retrátil. Deixa eu filmar para vocês trocando um, que o outro é o mesmo procedimento. Aí não precisa tá mostrando, né? E vocês acompanham aí no time-lapse, beleza? Bom, galerinha, para soltar os cintos, eu vou precisar de uma chave dessa aqui, a T50, tá vendo? Eita, tá nem filmando aqui, ó. Aqui, ó. Uma T50, dá pra você ver aí, né? Uma Torque 50, beleza? Vocês vão acompanhar no time-lapse agora.
Ah, galerinha, esses parafusos que veio, eles não servem na rosca original do carro. Esse parafuso que veio. Aí o que é que eu tô fazendo? Vou ter que reabrir aqui, ó, o furo, porque não passa o alargador. Aqui, tá vendo? Tá aqui, ó. Eu vou passar ou uma broca, uma faquinha, para ter um desbaste, né? E aí, galerinha, a gente faz os ajustes, né? Agora só vir com a tampinha dele, né? E colocar aqui, ó, a tampinha para travar, né? Aí o acabamento já ficou top, né? Depois é só botar o banco aí. Eu dar os apertos final ali. Acho que aqui é uma chave 14, se eu não me engano. Esse é uma 14. Ó, é isso mesmo. Ó, uma 14, né? Aí eu vou dar um aperto final, beleza? Vou pegar ali uma chave 14 para me dar um aperto ali e reapertar todos os parafusos, beleza? Eu vou instalar o de cá, não vai precisar mostrar, que é o mesmo procedimento desse, né? Instalar esse, depois eu mostro instalando um de lá da frente. Bom, galerinha, como eu tava fazendo com a faca, né, eu resolvi fazer batendo, assim, ó, colocar aqui, né, que aqui é do lado do direito do passageiro. Aí eu boto aqui, ó. Pego o martelo. E aí, tô dando uma batidinha assim, ó. Aí já vai fazendo furo, tá vendo? Olha, já deu certinho, né? Aí esse daqui já entra por aqui pra ficar lá no lugar, né? Vamos pra lá botar agora. Bom, vou deixar vocês aí no time-lapse, viu?
E aí, galerinha, já terminei, né? Vamos aprender junto para ver se o nosso som está descarregando, consumindo energia da nossa bateria, beleza? Vamos testar o cinto aqui. Fiz algumas adaptações, galerinha, né? Mas é aquela coisa, não é o cinto original do carro, né? Aí por isso que a gente tem que fazer algumas adaptações, não é isso? Aqui, ó. Aqui tá os... aqui, ó, bichinho de botar, né? Puxa aqui, ó. Ó. Encaixa ele aqui. Olha ele aqui. Encaixou, né? Ele ficou, ó, filé, tá vendo? Vai pra frente, pra trás, se puxar de uma vez, ó, ele trava. Tá vendo? Filé, pra tirar, soltou aqui, ó. Ele já vai sozinho, não é isso? O da frente também ficou top. Esse daqui, ó. Tá vendo? Filé. Então é isso aí, né? Agora nós vamos ali na bateria para mostrar para vocês como é que a gente faz para testar se está havendo algum consumo além do necessário para aqui com o carro desligado. Vamos lá aprender a ver como é que é. Como já está tudo montado, né? Aqui as coisas tá aqui, que eu tava mexendo no som, né? Eu botei o som no lugar, o som aí, ó. O som é esse aqui, né? É um Pioneer, é isso. Eu vou colocar ele aqui. Ele aqui, coloca. Assim, peraí. Que eu tô levando, eu tô apanhando aqui do som. Peraí, vamos ver aqui como que é, né? Encaixa aqui. Isso, né? Aí. Eita, não foi não. Tem que encaixar logo ali. Isso. Aí depois vem pra cá. Aí já ligou, tá vendo? Aí vamos desligar o som. Desligou, né? Aí vou pegar ali o multímetro e vou abrir o capô do carro, beleza? Antes da gente testar ali, galerinha, eu queria só dizer um negócio. O cinto que chegou pra gente, tanto o dianteiro quanto o traseiro, ele não veio com essa porca fixa na base do cinto, tá vendo? Aí ele veio para botar esses parafusos. Aí os parafusos originais do carro, que no caso é esses dois, ó, aí não pegou lá, entendeu? É o que é que eu vou fazer? Quando ajeitar a minha esmerilhadeira, eu vou retirar esse cinto só a base de baixo, só o dianteiro, tanto de lá. Aí eu troquei esse aqui também, não filmei não, mas eu troquei esse, e esse ainda é o original do carro, tá vendo? Esse eu troquei. E esse já aqui de trás, os cintos do abdômen aqui de trás, ó, dos encaixes, né? Desse daí, do encaixe ali, ó. Tá vendo? Esse daqui dos encaixes, permaneceu o original. Só mudei do lado do canto e o daqui do canto. Beleza? Aí a gente vai testar ali o som para estar consumindo, né? Que tá ligado lá a bateria do carro, tá vendo? Aí para soltar ali é uma chave 10. E esse aqui, ó, vou aproveitar para fazer outros projetinhos, né? Que sobrou um monte de parafusos, tá vendo? Eu vou guardar aquele cinto, tudinho aqui direitinho, e vou guardar ali dentro. Beleza? Aí vamos aprender aqui agora como é que a gente vai testar. Eu tô com a chave 11, que é para folgar aqui a bateria. Vou pegar ali o tripé para deixar filmando aí para vocês. E daqui a pouco eu volto. Bom, galerinha, eu vou tentar passar para vocês de uma maneira prática e fácil, viu? Eu não sou técnico, estou só mostrando a forma que eu aprendi, beleza? Nosso multímetro está desligado. Vamos usar os cabos dele, né? O terra vai ligar no terra aqui mesmo dele, olha. É isso? Notem que aqui tem 10 amperes, né? Aqui, ó, 10 amperes. Assim, de vez de usar ele aqui, o positivo, você vai usar ele aqui em cima. Aí vai ligar o seu multímetro. Ligou ele, em vez de você estar usando por aqui, que você pode até queimar, eu acho, né? Não sei, não tenho certeza, mas você vai botar na escala de 10 amperes. Que é essa aqui, ó, tá vendo? Botou em 10 amperes, tá vendo?
10 amperes. Olha a ligação como tá simples. Aí agora nós vamos para ali, né? Para a bateria. Percebam que o polo da bateria ali, ó, o negativo, tá ligado. Eu já foguei ele com a chave 11. Daqui, ó, a gente tira ele. Ó, desliguei ele, né? Vamos colocar o multímetro aqui. Deixa eu ver se vai pegar aí bom para vocês ele assim. Né? E vai ligar um lado aqui, né? Na bateria aqui, ó, no cabo da bateria, que é o terra, e o outro na bateria. Aqui, ó. Aí vamos aguardar. Se ele não mostrar nenhum consumo, olha, ele tem que dar em média 10. Pronto. Então não tem esse consumo excessivo, né, galerinha? Ó, tá caindo, né? 10, 9, 10, 9. Vamos olhar lá no carro, como é que tá lá, mostrando. Deixa eu enganchar ele aqui. A ponta de prova, né? Olha, 10, 9, tá mostrando, é isso? Aí, 10, 9. Tem um pequeno consumo, né? Que não vai atrapalhar em nada aí no carro, né? Vamos olhar aqui. Vamos olhar a bateria, como é que tá aqui. A bateria está em 12.4, tá vendo? Isso indica que o somzinho ele pode estar consumindo, né? Agora vamos ligar o som para ver. Se ele vai, eu acho que ele não vai ligar. Vai não. Ligar o somzinho. Vamos retirar aquele para ver se colocar novamente. Não vai ligar por causa do multímetro. Beleza? Mas tá aí, né? 10, 9, 10, 9, 10, 9. Não é isso? Então, tá filé, né? Tá ruim não. Isso aí, né? Vamos encerrando mais um vídeo por aqui. O nosso multímetro ainda tá lá, ó. Tá mostrando 10, 9, 10, 9. Sei lá. 10, 9. Beleza? Então é isso aí, galerinha. Eu espero que vocês tenham aí gostado do vídeo. Tem adaptaçãozinha para fazer nossos cintos de segurança, porque o que veio, segundo o vendedor, era para esse carro, realmente não era, né? Ficou a desejar, né? Tanto nos parafusos, como na porca lá do cinto dianteiro. Que veio, o cinto traseiro serve para o dianteiro e para o traseiro. Não veio especificado, então... Mas deu de boa, tá melhor do que estava, né? Então vamos usar. Trocamos também as capinhas dos pedal, né? Aí para vocês. Os cintos. E só coloquei o som de volta no lugar e não mostrei para vocês. Mas é isso aí. Quem gosta dos ICV Garage já sabe, né? Curte, compartilha, se inscreve no nosso canal, deixa seu joinha. Ativa o sininho de notificações. Divulga nas redes sociais. Vida que segue. Só agradecer a Deus por mais um dia de vida. E por estar aqui gravando mais um vídeo aí para vocês. Fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo. Se assim o nosso Deus vier nos permitir, galerinha.